super lotado, mas hoje à tarde nós temos o privilégio, você que está aqui, foi abençoado, né? Temos o privilégio de receber hoje aqui o pastor Elias Torralbo, né? Pastor, se coloque de pé em nome de Jesus. Quando conhece o pastor Elias? Levanta a mão assim, ó, quem conhece? Maravilha, você que não conhece, pastor Elias é um dos pastores que eu tenho a satisfação de acompanhar e consumir aquilo que Deus faz na vida dele. E este ano nós temos a alegria de recebê-lo aqui. Deus abençoe, pastor Elias, seja muito bem-vindo. Deus abençoe poderosamente. Como nós recebemos o pastor Elias? Vamos lá, um, dois, três. Seja bem-vindo em nome de Jesus. Meus irmãos, pastor Elias, ele é um pastor que é uma grande referência para a nossa geração. Estudioso, teólogo, né? Deus tem usado de maneira poderosa e certamente você será alimentado aqui nesta tarde. Temos a honra de recebê-lo aqui e eu estou muito feliz porque Deus preparou este dia, esta tarde. Ele ministra aqui hoje no SECB e amanhã no encerramento, lá na Liberdade, no nosso templo histórico. E certamente as vidas que terão o privilégio de ouvi-lo vão receber uma palavra muito forte, de muita nutrição espiritual. E se você está aqui, louve a Deus, porque certamente Deus fará coisas extraordinárias. Quero convidar já o Daniel, né, para estar fazendo aqui uma introdução para o nosso momento de ofertório. E logo após, o Revson já estará louvando ao Senhor em nome de Jesus. Graças a Deus. A paz do Senhor, juventude. Louvado seja o nome do Senhor para todo sempre. Salmo 116, versículo 12, diz assim: que darei eu ao Senhor por todos os benefícios que tem me feito. Estamos aqui, primeiramente, como oferta, como sacrifício vivo e agradável ao Senhor. Mas sabemos que, além de sermos um sacrifício vivo, é necessário darmos ao Senhor o algo a mais, darmos ao Senhor os nossos benefícios também terrenos, darmos ao Senhor, servirmos a Ele com os nossos dízimos e as nossas ofertas. É importante sim estarmos dedicando a nossa vida ao Senhor como oferta, mas também é necessário também estarmos servindo a Ele, adorando a Ele, investindo na obra, investindo no reino. Foi-se necessário fazer um grande investimento para que esse trabalho fosse realizado. Então, para isso também é necessário que haja da minha parte, da sua parte, um investimento, uma entrega maior, um sacrifício maior. Então, na tarde desse dia, eu te convido, você continua adorando a Deus, mas também servindo e adorando a Ele com seus dízimos e com suas ofertas. Abra mão, contribua com esse trabalho, contribua com a manutenção desse projeto. A Almad Sal, ele tem trabalhado, tem investido em vidas, com o preparo Almad Sal, tem investido também com o Almad Sal Solidário. A Almad Sal tem investido em vidas, em trabalho, tem feito investimento em vidas através da doação de sangue, através de projetos solidários. E isso está acontecendo porque nós estamos, a cada dia que se passa, estreitando nosso relacionamento e investindo mais no reino de Deus. Então, juventude aqui presente,
adolescente, juventude da Uma de Sal, deixa Deus te usar, invista cada vez mais, quanto for necessário e quanto for das suas condições, mas não saia daqui sem investir, sem ofertar, sem dizimar, não deixe com que o trabalho ele sofra consequência. Para que o trabalho ele tenha consequência, é necessário que eu e que você continue investindo no reino de Deus, no trabalho que é realizado na Alma de Sal, e eu tenho certeza, como Deus tem abençoado a minha vida, Ele abençoará grandemente a vida de todos aqueles que estará também contribuindo, ofertando e investindo no reino de Deus. Seja um investidor, seja um abençoador de vida e deixe Deus te usar na tarde desse dia. Então, oferte, dizime e deixa Deus operar em sua vida, e eu tenho certeza que Ele fará prosperar grandemente. Deus abençoe. O reverso adorando ao Senhor. Glória a Jesus. E eu vim para adorar, e eu vim para prostrar, e eu vim para dizer que és meu Deus e és totalmente amável. És totalmente digno e és tão maravilhoso para mim. Diga, e eu vim para... Você pode dizer, diga. E eu vim para dizer, e eu vim para dizer que és meu Deus e és totalmente amável, e és totalmente digno, e és tão maravilhoso. Você pode ficar de pé para adorar esse Deus? Diz, diz. E eu vim para, eu vim para prostrar-me, e eu vim para dizer, e eu vim para dizer que tu és meu Deus e és totalmente amável, e és totalmente, e és tão maravilhoso para... Escute o que Deus colocou no meu coração. Quem nos separará do amor de Cristo? A tribulação, ou a angústia, ou a perseguição, ou a fome, ou a nudez, ou o perigo, ou a espada. Como está escrito, por amor de ti somos entregues à morte todos os dias. Fomos reputados como ovelhas para o matadouro. Mas em todas estas coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Porque estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem a potestade, nem o presente, nem o porvir, nem a altura, nem a profundidade, nem alguma outra criatura poderá nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Que está em Cristo Jesus. Que está em Cristo. Identidade. Ora, mandou a fé. Deixa eu cantar. Todo ser que vive, louve o nome do Senhor. Toda criatura, oh, aleluia, eu sinto a graça de Deus. E ao som da sua voz o universo se desfaz, pois não há outro nome comparado ao grande eu sou. Diga todo ser, pois todo ser que vive, louve o nome do
Senhor. Toda criatura se derrame aos teus pés, e ao som da sua voz o universo se desfaz. Pois não há outro nome comparado ao grande eu. Você pode cantar, e mesmo sendo pó, diga, diga. E mesmo sendo, com tudo que há em mim, Senhor, com tudo que há em mim, confessarei. De céus e terra, que céus e terra passará, mas o teu nome, mas o teu nome, mas o teu nome é. Diga, diga, vamos, cante. Todo joelho dobra ao ouvir seu nome, todo se confessará. Todo louvado seja. Você veio nessa tarde adorar ao Senhor, declare e cante. Com todo o joelho dobra ao ouvir teu nome, teu santo, todo ser confessará. Diga. Com todo ser confessará, louvado seja o teu nome, teu santo. E a tumba tá vazia, tá vazia, tá vazia. O céu te adora. Ele está vivo, ele está vivo. Você pode glorificar, diga, diga. Pois és invencível, és inigualável. Eu costumo dizer isso nas minhas ministrações, mas é porque arde o meu coração. Por que é que eu canto essa música, pastor Rafael? Porque se você for no túmulo agora de Maomé, vai estar escrito assim: aqui jaz. Se você for no túmulo de Elvis Presley, vai estar escrito: aqui jaz. Se você for no túmulo de Michael Jackson, rei do pop, vai estar escrito: aqui jaz. Mas se você for no túmulo do meu Jesus, ora mandou e assura. Se você for no túmulo do meu Jesus, não, você não entendeu. Se você for no túmulo do meu Jesus, não vai ter nada, porque a morte vence. Ora mandou e assura. E a tumba, e a tumba tá vazia, tá vazia, tá vazia, tá vazia. Ei, o céu te adora. Mas Jesus, ele está vivo. Levante a mão aí pra glorificar a esse Deus. Pois és invencível. Hoje pois teu é o reino, pois teu é o reino. Acima de todo nome, quem mais é, Bisson? E ele estará.
cheiro dele aqui, tem glória dele aqui, tem cheiro dele aqui, tem glória, tem cheiro, tem glória. Ele está passando aqui, ele está passando aqui, tem glória dele aqui. Pois que se abra o céu, ele quer mais, ele quer. E que se abra o céu, que se abra o céu. O teu reino vem, o teu reino vem. A nossa festa, a nossa festa. Levante a mão que eu vou profetizar. Levante a mão que eu vou profetizar. Ei, você já curado, seja renovado. Todo inferno hoje está sendo cancelado. Ora, mandoia. Uriam, mandoia, resto. Ei, ei, oh, um laço de morte cai por terra agora. Toda enfermidade cai por terra agora. Agora, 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 agora. Ei, seja, pois seja curado, seja renovado. Um laço de morte declara, vai, vai. Um laço de morte declara. Pois todo não vai atingir a sua família, sabe por quê? Porque Deus proverá. Pois quando azedia Ele proverá, Deus proverá. Pois Deus proverá. O mesmo cego e mesmo falho, e mesmo falho sobre as águas. E quando eu chegar no céu, e quando eu chegar lá em Israel, eu quero abraçar o dono do céu. E quando eu subir, porque ele me vive. Mas eu vencei agora. Mas eu sei, eu sei. Está nas mãos, está nas mãos. Seja adorado, aleluia. Sente um minutinho, aleluia. Meus irmãos, como nós sabemos, estamos realizando este congresso geral em 3 espaços simultaneamente, né? Aleluias. Por exemplo, me perguntaram: pastor, por que não liberou mais inscrição para hoje à tarde? É porque foi escrito mais do que a capacidade para nós liberada aqui. E a gente acabou não liberando mais, e aí as pessoas não vêm e penaliza quem quer vir, né? Acontece sempre isso. Aí depois perguntam, quando a gente taxa algum evento, a pessoa pergunta: pastor, por que pagar? É porque quando paga, a pessoa se compromete, né? Quando a gente faz liberada, aí acontece essas coisas. Você tem 1.300 inscritos e não vem os 1.300, né? Hoje, né, então, nós precisamos estar orando em todo o tempo. Nós estamos com a equipe de diretoria, de gerência, toda a equipe que envolve a nossa estrutura, dividida em 3 espaços. Os demais espaços, me parece, pelas informações que eu estou monitorando, que graças a Deus estão, né, lotados lá.
E nós louvamos ao Senhor porque isso é muito bom. Porque a gente investe para a vida do jovem, para que o jovem seja alcançado, alimentado. O principal aqui não somos nós estamos para servir vocês, fazer o melhor, tá bom? Todos os espaços, nós estamos com a sala de intercessão, que ela está acontecendo desde a abertura, às 17 horas do sábado, e só vai terminar às 21 horas de domingo, né? Pegando sempre uma hora antes da programação. Então, quando você sair aqui, tem uma salinha ali. Mesmo que você está aqui no evento, vai lá, ora uma hora. Fala: Senhor, usa o pastor Elias. Usa o pastor Eliseu. Usa o pastor, né, Leopoldino, que vai passar por aqui. E outros que irão passar por aqui. Fala com o Senhor, envia para cima aquilo que você quer que Deus faça aqui. Porque é tudo dele. Então passa lá na sala de intercessão. Os três espaços estamos orando continuamente. Já quero convidar um articulador aqui. Vem cá, irmã Vera. A senhora que vai orar pelo pastor Elias, tá? Vem cá, em nome de Jesus. Meus irmãos, hoje também, quem conhece meus pais? Quem conhece? Levanta a mão assim. Ninguém, mas rapaz, que negócio sério, né? Levantou um bracinho lá atrás, uns três ali que conhece. Coloca de pé, minha mãe, meu pai, né? Pouca gente conhece, mas hoje eu tenho um privilégio de ter eles aqui, né? São as bênçãos da minha vida, né? Quem me geraram, minha mãe aí, minha principal intercessora, ela que liderou o projeto Débora aqui na Bahia durante um bom tempo, né? Mães de joelhos, filhos de pé. E se eu estou aqui nesta noite, né? Primeiro sou fruto da oração deles e da minha esposa. Se coloca de pé também, nossa irmã Marta, né? Glória a Deus, essa mulher que é uma preciosidade na minha vida. Meus irmãos, estes são os meus pais, né? Lá do interiorzinho, todo mundo vê eu falando lá do interiorzinho, pequenininho, lá da roça e tal. Então, sou de lá, né? Meu pai até hoje, se por ele morava lá na roça mesmo, né? Só não mora porque minha mãe é mais da cidade, mas meu pai é puramente roça. Então, eles são meus pais. Vocês querem receber eles com alegria? Como é que vocês recebem? Sejam bem-vindos em nome de Jesus. Deus abençoe, amo vocês, em nome de Jesus. Irmã Vera vai orar pelo pastor Elias. Lins, você ia falar alguma coisa? Cadê Lins? Venha falar antes da oração do pastor Elias. Paz do Senhor, irmãos, amém? Paz do Senhor, juventude, amém? Poxa, vamos dar o gás, hein? Paz do Senhor, juventude, amém? Rapaz, Revisson tem algum louva-a-Deus na garganta ali, não é, irmão? Rapaz, o que é isso, velho? Imagina ele brigando com Juliana. Juliana é a fotógrafa, cadê ela? É só cantar que ela se acalma, varão. Pode ter certeza disso. Gente, estamos aqui com a equipe de marketing. Levanta a mão, a gente tem o Emerson ali. Tem a Juliana, tem o Pedrão. Tem o Thiago ali em cima no design. Tem o Gabriel. E eu tenho certeza que os jovens sempre procuram, né, pastor, as fotos. Cadê as fotos dos eventos? Né, onde é que vai ser colocado? A gente vê o fotógrafo passando, a gente bota logo aquela voz de adorador, né? Aquela mãozinha assim pra sair. É ou não é verdade? O fotógrafo passa, daqui começa logo a fechar o olho. Ah, pai, tu sabe, Senhor. Passa aí bonito na foto, não é verdade? Então, gente, no nosso Instagram, quantos aqui seguem no nosso Instagram? Levante sua mão. Ó, tem muita gente que não tá seguindo. Pode liberar 2 segundos aqui, pastor, o pessoal seguir lá? Pronto, então pega seu celular, se não tiver internet, poxa, pede pro irmão fazer aquela roteada, segue a gente no Instagram, por quê? Porque todas as fotos a gente vai estar colocando lá no nosso link, nos stories. Então, para você ficar por dentro de tudo, segue lá o nosso Instagram, temos também o nosso canal no Telegram, e temos também a transmissão ao vivo. Então, você aí que está aí de casa, a paz do Senhor também, já manda aquele link para o seu pai, para a sua mãe, porque estamos transmitindo ao vivo, tá bom? Então segue nosso Instagram para você ficar por dentro de tudo. Amém? Valeu! Saúdo a todos com a paz do Senhor. Estamos ali na salinha da intercessão. Pedimos, né, na hora do intervalo aí, as dirigentes do ciclo de oração, por favor, cheguem ali. Estamos ali desde de 1 da tarde. Deixamos ali 2 de plantão e viemos aqui um pouquinho. E já vamos voltar lá para essa sala de oração, e eu tenho certeza que os céus já chegou a esse lugar. Amém?
Vamos orar pelo pastor. Certamente Deus já tem lhe dado uma palavra para nós. Amém? Amado e querido Deus, diante da tua presença, Senhor, aí está o teu servo. Senhor, é o canal do Senhor aqui neste lugar. Fala conosco de maneira especial. Os nossos corações, Senhor, almejam ouvir a tua voz. Em nome do Senhor Jesus, usa de maneira poderosa. Meu Senhor amado, toma essa mocidade em tuas mãos e fala conosco em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Acho que deu. Vamos ver se deu. Pai do Senhor a todos e a todas, antes que eu leia o texto sagrado e então com alegria, obrigado, eu possa compartilhar a palavra que o Senhor tem feito descer ao meu coração para esta tarde tão especial de segunda-feira. Eu quero que todos saibam da minha alegria e também da minha gratidão a Deus pelo privilégio que Ele, por sua graça, me concede de retornar a esta cidade e nesta oportunidade de poder, de alguma forma, ao menos tentar cooperar com esse importante trabalho e, em especial, junto da juventude das Assembleias de Deus aqui em Salvador. De maneira que eu quero que cada um de vocês, jovens, saibam que eu estou feliz por estar aqui com vocês. Mesmo na ausência, eu quero honrar a Deus pela vida do pastor desta igreja, pastor Valdomiro, que também é o presidente da convenção aqui deste estado. Que Deus em Cristo siga o abençoando de uma forma muito especial, junto de sua família e todos aqueles que o auxiliam nesse trabalho. Na pessoa do pastor Rafael, eu quero parabenizar, luz é sempre bom, né? Parabenizá-lo pelo trabalho, toda a direção da juventude, em um tempo tão difícil como este, mas Deus tem dado a estratégia, as formas, e eu quero então parabenizá-los pelo trabalho. Quem aqui de verdade quer continuar ouvindo Deus falar, diga amém. Amém. Eu vou pedir licença a vocês, e vou fazer isso porque eu recebi a autorização. Prometo fazer de forma rápida e respeitosa, mas eu quero tomar a liberdade para fazê-lo. Eu trago comigo alguns livros, eu tenho aí algumas obras clássicas de Charles Spurgeon, O Príncipe dos Pregadores, e eu tenho também algumas obras de minha autoria. Na verdade, eu trouxe 4 livros de minha autoria. Lógico que eu não vou falar dos 4, porque eu não vim aqui para isso. Mas hoje à tarde eu quero recomendar a vocês, além dos outros 3, este aqui que está em minha mão. Aliás, é o meu livro mais recente, o meu primeiro livro publicado pela CPAD, a Casa Publicadora das Assembleias de Deus, que é o livro Vocação, Descobrindo o Seu Chamado. Esse livro ele é dividido em 3 pilares. O primeiro, o porquê e como eu devo descobrir a minha vocação. Segundo lugar, como potencializar a minha vocação. E, finalmente, como cumprir a minha vocação. Então, primeiro eu descubro para que eu nasci. Uma vez que eu sei o propósito de Deus para a minha vida, eu então agora tenho clareza do que fazer para me preparar. E depois de pronto, então eu executo o plano de Deus para a minha vida. O problema é que há pessoas que querem começar cumprindo
para depois se preparar e no final da vida descobre que fez o que não era para ter feito. Então a essência desse livro é de que não existem pessoas ruins. O que existem são pessoas no lugar errado, fazendo o que não nasceram para fazer. Então, por exemplo, e termino aqui, alguém que nasceu para pregar e que quer cantar. Aí quem sofre é a gente que tem que ouvir. Ah, mas é para Deus. Ué, então canta onde só Deus ouve. Porque se é de coração, Deus é tão perfeito que o imperfeito se transforma em perfeito. No meu ouvido, não. No meu imperfeito, fica ainda mais imperfeito. Ah, o senhor está me desmerecendo? Não, eu estou tentando te ajudar. Ah, mas quando eu canto, o povo até abaixa a cabeça, de desespero, orando para o hino acabar logo. O senhor está me desmerecendo? Não, eu só estou tentando dizer que é provável que você não nasceu para cantar. E aí, quando você descobre para que você nasceu, você honra a Deus, você será satisfeito e você abençoará as pessoas com aquilo que você nasceu para fazer. Então, nós precisamos trabalhar no sentido de descobrir para que nós nascemos. Então, é um livro que eu quero recomendar a cada um dos que aqui estão. Amém? Obrigado pela atenção, principalmente pela compreensão de vocês com esta parte. Há uma palavra que o Senhor tem ministrado ao meu coração nesses dias, e eu entendo que esta é a direção de Deus para nós nesta tarde. Eu prometo não lhes cansar, mas eu quero pedir que vocês façam o máximo de atenção, tenham o máximo de atenção, para que possamos compreender o que Deus preparou para nós ainda nesta tarde, haja vista que nós já temos ouvido parte daquilo que o Senhor preparou para nós, mas Ele continuará falando aos nossos corações. Para isso eu quero convidar você que trouxe a sua Bíblia para que possa abri-la no Evangelho escrito por João. Alguém aqui ainda tem forças para dar glória a Deus? Você encontra motivos para dizer aleluia? Que bom. Evangelho escrito por João. João, que na sequência dos quatro evangelhos que abre o que chamamos de Novo Testamento, ele é o último deles. Claro que isso não significa que ele seja menos importante. Quando você encontrar este evangelho, localize aí, por favor, o capítulo de número 6. Evangelho escrito por João, capítulo de número 6. Quando você encontrar este capítulo deste evangelho, identifique aí, por favor, o versículo de número 1, porque nós leremos a partir dele e encerraremos a leitura no verso de número 6. Os que encontraram evangelho escrito por João, capítulo 6, do verso 1 ao 6, por favor, se manifestem dizendo graças a Deus. A palavra do Senhor diz assim a nós, jovens: depois disso, partiu Jesus para o outro lado do mar da Galiléia, que é o de Tiberíades. E grande multidão o seguia, porque via os sinais que operava sobre os enfermos. E Jesus subiu ao monte e assentou-se ali com os seus discípulos. E a Páscoa, a festa dos judeus, estava próxima. Então Jesus, levantando os olhos
E vendo que uma grande multidão vinha ter com ele, disse a Filipe: onde compraremos pão para estes comerem? Mas dizia isso para o experimentar, porque ele bem sabia o que havia. Muito obrigado, e que Deus, por graça, mais uma vez, abençoe a exposição de sua palavra. Eu quero começar reconhecendo duas coisas dentro do que nós temos lido. Em primeiro lugar, eu reconheço que nós temos lido parte de uma das histórias mais conhecidas de todas aquelas que nós temos acesso na Bíblia Sagrada. Acho pouco provável que alguém aqui não tenha tido algum contato com a história que nós a conhecemos como a história da multiplicação dos pães e peixes. Portanto, eu começo aqui reconhecendo que, por um lado, essa é uma história conhecida, essa é uma história comum, essa é uma história familiar de todos nós. Por outro lado, muito obrigado, por outro lado, essa história, além de ser uma história conhecida, ela é também uma história extraordinária, porque nós temos essa tendência de, porque estamos acostumados com uma determinada história bíblica, deixarmos escapar dos nossos olhos ou da nossa mente o caráter extraordinário da história. Então, por um lado, esta é uma história conhecida. Por outro lado, ela é uma história extraordinária. Afinal de contas, não é todo dia que alguém com 5 pães e 2 peixes consegue alimentar no mínimo 15 mil pessoas. Então, gravem isso. Essa é uma história comum, mas ela é também uma história extraordinária. Agora, se nós queremos, pelo menos, tentar, e eu estou sendo muito sincero com vocês, se nós queremos pelo menos tentar entender essa história da forma correta, e ao entendê-la desta forma, com a ajuda de Deus, é claro, buscarmos extrair algumas lições práticas, espirituais e atuais, é preciso que nós trilhemos pelo caminho correto da interpretação desse texto. E o primeiro passo não é olhar para aquilo que nós lemos. Esse é um problema que nós temos. Às vezes achamos que, para entendermos o que lemos na Bíblia, é preciso olhar só para aquilo que foi lido. Não. Que é parte de um capítulo, que é parte de um livro e que é parte de uma Bíblia. E a Bíblia é a terra. Então, a Bíblia não é a história dos homens. A Bíblia é a história de Deus contando. Não é o sentimento da nossa esperança, mas é a razão da nossa esperança. Então, quando o Espírito Santo, ele está inspirando João, ele não está roubando a capacidade, a razão de João. Pelo contrário, o Espírito Santo dá a ele clareza e pelo menos 2 aspectos. Primeiro, para quem João está escrevendo? Ele sabe para quem. Por exemplo, Mateus escreve para os judeus, Marcos para os romanos, Lucas para os gregos, e João escreve para toda a raça humana. É por isso que João, ele tem sido considerado o evangelho universal, porque ele é um evangelho destinado a todos os seres humanos. Mais do que isso, para eu adiantar aqui, João, quando escreve o seu evangelho, ele escreve sabendo sobre o que ele vai escrever. Qual é o tema central desse evangelho? Não é outro senão exaltar o fato de que Jesus Cristo é o Filho de Deus. Agora, jovens,
Quando João apresenta Jesus como o Filho de Deus, ele não tem em mente o que nós pensamos sobre filho. Então, por exemplo, aqui estão os pais do pastor Rafael. O que é que se pensa de um filho? Se pensa primeiro que o filho foi gerado pelo pai. Segundo, que o filho vem depois do pai. E terceiro, que na hierarquia o filho é inferior ao pai. Quando João apresenta Jesus como filho de Deus, primeiro, ele não está falando que Jesus foi gerado por Deus. E nem tampouco que Jesus é inferior ao pai. Não. Na verdade, o que João tem em mente é o que está em João 3,16, quando o próprio Jesus diz: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu filho o quê? Vamos lá, o seu filho, diga um pouquinho mais forte, diga unigênito. O que que significa unigênito? Não é único. Unigênito é a junção de duas expressões, uni de único e gênito de Gênesis, origem, fonte, procedência. Então, quando João apresenta Jesus como unigênito filho de Deus, ele está dizendo que Jesus é o único que procede de Deus. Lembra, por exemplo, rapidamente aqui, quando um dos discípulos, aqui em João mesmo, se apresenta a Jesus e diz assim: mostra-nos o Pai. E ali fica claro que Jesus ficou chateado, porque Jesus rebate e diz assim: como é que é? Vocês estão comigo há tanto tempo, e a esta altura vocês vêm me pedir para que eu lhes mostre o Pai? Vocês não entenderam que quem vê a mim, vê o Pai? E aí Tomé, para não perder a oportunidade, diz: então mostra-nos o caminho. E aí Jesus, como quem diz, ele fala: vocês não entenderam nada. Eu sou o caminho e a verdade e a vida. E observe que Jesus não diz ninguém vai. Porque se ele dissesse ninguém vai, ele estaria falando de outro ser. Mas ele diz ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Por quê? Porque quem chegou em Jesus, chegou em Deus. Porque ele e o Pai é um só. Então, esta é a ideia central do evangelho escrito por João. Agora, olhem para cá, jovem, olhem para cá. Vocês não podem perder a linha de raciocínio. E quando então olhamos para o que nós lemos, isso aqui serve a este propósito, ao propósito de mostrar que Jesus, ele é o Deus encarnado. Ele é a manifestação exata de Deus o Pai. E quando olhamos então para o capítulo de número 6, quem me ouve aqui, diga amém. Amém. Quando olhamos para o capítulo 6 do Evangelho escrito por João, este capítulo ele possui duas características. Primeira, ele é um capítulo extenso. E em segundo lugar, ele é um capítulo intenso. Então vamos lá. Primeiro, ele é um capítulo extenso. Quer ver que isso é verdade? Aliás, ele foge ao padrão. Ele contém 71 versículos. Portanto, para ler este capítulo, a pessoa tem que estar disposta mesmo a ler. Porque ele é um capítulo extenso. Ele possui exatos 71 versículos. Mas se por um lado ele é um capítulo extenso, por outro lado, ele é um capítulo impedida que as coisas vão acontecendo. Eu vou lhe relatar para você que está atento, rapidamente. Olha o primeiro acontecimento registrado aqui. Se coloque no lugar dos discípulos. Imagine você tendo um líder que olha para você e diz assim: olha, nós temos diante de nós cerca de 15 mil pessoas, e nós vamos dar de comer a esta multidão a partir de 5 pães e 2 peixes. Tem gente que por muito menos duvida e reclama. Jesus está decidido a alimentar no mínimo 15 mil pessoas a partir de 5 pães e 2 peixes. Isso é intenso ou não é? Só que é só o começo.
Porque depois que Jesus alimenta a multidão a partir de 5 pães e 2 peixes, ele olha para os mesmos discípulos e diz assim: entrem no barco e atravesse o mar. Eu vou orar e daqui a pouco me encontro com vocês do outro lado. Os discípulos entram e começam a viajar. No meio do trajeto, uma tempestade. Jesus não está no barco. Mas de repente, Jesus começa a vir na direção deles, andando por sobre as águas do mar. Isso é intenso ou não é? Mas está só começando. Porque intenso mesmo fica quando Jesus decide pregar. Porque do outro lado do mar, se eu fosse você, eu não perderia isso aqui por nada. Do outro lado do mar, Jesus começa a pregar. O seu público é majoritariamente de judeus. Aquela multidão vai atrás de Jesus. Preste atenção, porque um dia antes Jesus tinha dado pão e peixe de graça. Qual é a expectativa do povo no outro dia? Vamos atrás dele, porque ele vai nos dar pão de novo. Quem é que não quer pão de graça? Lá vai o povo. Quando o povo chega do outro lado e percebe que não vai ter pão de graça, o que é que acontece quando alguém vai atrás de Jesus, atrás de receber alguma coisa e não recebe? Começa a murmurar. É isso que o povo fez, começou a murmurar. Agora, sabe qual é o pior tipo de murmuração? É aquele tipo que a pessoa tem, ela usa fundamento bíblico. Porque a multidão começou a murmurar com base bíblica. Quer ver que é verdade? Olha a base da murmuração deles. Começaram a... Esse homem aí não está com nada. Porque bom mesmo foi Moisés. É mesmo? Moisés foi bom por quê? Ah, porque Moisés deu pão no deserto para os nossos pais. Jesus olha para ele, presta atenção, olha a intensidade. Jesus olha para esses judeus e diz assim: eu lhes digo que não foi Moisés quem deu pão no deserto para os seus pais. Tá, se não foi Moisés, então quem foi? Aí Jesus diz: mas foi o meu pai que está nos céus. É, peraí, isso é bonito para nós. Prega isso para um judeu. Porque primeiro, quem é Moisés para os judeus? O maior dos profetas. Quem é Jesus para os judeus? Não é o Filho de Deus. Aí Jesus diz assim, ó: vocês acham que foi Moisés quem alimentou o povo no deserto? Foi não. Primeiro, Jesus está dizendo: Moisés não é o que vocês pensam que ele é. Sabe quem alimentou vocês no deserto? Quem? O meu pai, que está nos céus. Em outras palavras, Moisés não é o que vocês pensam, e eu sou o que vocês não acreditam. O que, que Jesus está fazendo aqui? Sem palavras, ele está confrontando os judeus. Só que só está começando, porque Jesus intensifica mais. Quando ele diz assim: verdadeiramente, a minha carne é comida, e o meu sangue é bebida. É, para a gente é bonito, porque a gente lembra da ceia. Vai falar isso para o judeu. O negócio foi tão pesado aos ouvidos dos judeus, que sabe o que os judeus fizeram? Começaram a ir embora. Pior que não foram só os judeus, os discípulos foram embora. Não, pastor, foram. Você não pode confundir apóstolos com discípulos. Porque para ser apóstolo, tinha que ser discípulo. Mas nem todo discípulo foi apóstolo. Tinha 15 mil pessoas. Todos foram embora, com exceção dos 12. Olha agora, Jesus prega e a multidão vai embora, porque a mensagem é intensa, a mensagem é poderosa. Só que Jesus, que não é movido por número,
Jesus, que não se apega à popularidade, olhou para os apóstolos e disse: quer ir embora também? Vocês não são obrigados a ficarem, não? Querem ir embora? É aí que se levanta Pedro, e ele não diz para onde, porque Jesus não é um lugar. Ele diz: a quem? Porque Jesus é uma pessoa. A quem iremos nós, se só tu tens palavras de vida eterna? Quem aqui pode adorar esse Jesus nesta tarde? Ainda tem jovens cristãos que se alegram em saber que Jesus Cristo possui palavras de vida eterna. Mas agora eu chamo a sua atenção, e respeitosamente aos atentos, é claro, respeitosamente, eu quero instigar a sua imaginação. Se coloque aí na cena. Você está em uma daquelas montanhas daquele deserto. Dá para imaginar a cena? Você está lá. De repente você vê uma multidão no deserto, aquela hora, e você começa a observar aquela multidão. Eu quero que você imagine mesmo. Você começa a dizer: por que esse povo está tudo ali? De repente você percebe que chega um homem, e você identifica que ele é líder. Porque deixa eu te falar uma coisa: quem é, não precisa dizer que é. É igual madame. Já viu madame? Se entrar uma madame ali agora, de chinelo de dedo, você fala: essa mulher aí é diferente, ela é madame. E aqui eu não estou fazendo juízo de valor, quem vale mais e quem vale menos. Não, porque todos são iguais. Mas se entrar uma madame ali, você fala: isso é uma madame. Mas está de chinelo de dedo. Mas é madame, você vê nela. Agora, se não for madame, pode estar com vestido de 15 mil reais. Você olha assim e fala ainda: esse vestido não está combinando com essa pessoa. Está um negócio estranho. Porque madame é madame. Você vê nela. É igual líder. Não olhe para o lado não, senão eu vou desconfiar de você. Olhe para cá. Igual líder. Líder, ele não precisa estar dizendo: eu é que mando aqui. Falou isso é porque nunca mandou. É igual pai. Pai que fica tendo que lembrar filho que ele é pai. Imagina eu ter que ficar falando para as minhas filhas: me respeitem porque eu sou o pai de vocês. Eu tenho que lembrar minhas filhas que eu sou pai delas. Um pai que é respeitado, ele chega e as filhas param e dizem: meu pai chegou. Mas por que você está falando isso? Porque imagina a cena: lá está a multidão. De repente você vê um homem e você diz: aquele é o líder. Todos estão ali para ouvi-lo. Dá para imaginar a cena? Quando você percebe, você descobre: é um pregador. Então quer dizer que 15 mil pessoas pararam a sua vida, foram ao deserto para ouvir aquele pregador? Sim. Bom, na visão de hoje, qual é a ideia que você teria de um ministério desse? Um homem sem cartaz, sem banner, sem Instagram, sem patrocinar, sem nada. Não, dá uma turbinada aí, varão. Investe 100 reais por mês. Vai, investe, seleciona o público. Não, eu quero esse aqui. Não, nada disso. Só ele atraiu no mínimo 15 mil pessoas no deserto. Tá, você está vendo de longe. Qual é, não perca isso aqui não, jovem, qual é a visão que você tem desse ministério? Isso que é um ministério de sucesso.
Porque a gente mede hoje pelo número. Tá, mas você está assistindo de longe. Olhem para cá, para cá. Por amor à sua alma. Você está assistindo, mas você não ouve o que ele prega. De repente, aquela multidão de 15 mil pessoas se resume a 12 homens. E você está assistindo a cena. Todos deixaram ele. Ficaram 12. Para piorar, Jesus olha para os 12 e diz assim: dentre vocês, um é traidor. Então olha lá. Olha isso. Começa com 15 mil, termina com 12. Não é 12 mil, não. 12 unidades. E um dos 12 é traidor. Você assistindo de longe, vamos ser sinceros, a partir dos critérios de hoje, esse é um ministério que começa bem e termina mal, porque a gente mede pelo número. A gente vai perguntando assim: quantas vezes você prega no mês? Você pregou lá? Preguei. Quantas pessoas tinham lá? Porque no dia que eu preguei tinha tantas, quero ver. Como se Deus medisse sucesso pelo número. Como se para Deus, ministério bem sucedido estivesse limitado à quantidade. Mas Jesus, que não é movido por popularidade, mas por fidelidade. Oh, glória a Deus. Levante uma de suas mãos aos céus e diga bem forte: mais importante. Não, isso não é forte, diga mais importante. Que popularidade é a fidelidade. Diga: Deus não me chamou para a popularidade, Ele me chamou para a fidelidade. Não importa, a multidão foi embora, não importa. Eu sei de onde eu vim, eu sei quem me enviou, eu sei quem eu sou, eu sei o que vim fazer, e a mensagem que é para pregar, eu vou pregar. Se essa geração não receber, a próxima vai receber. Mas o que me move é o desejo de ser fiel. Ô, meu irmão, eu sei do que eu estou dizendo a vocês. É um desespero. Eu viajo há cerca de 24 anos. Há lugares que você vai, que você entra no carro quando te pegam, onde você chega. E aí você pergunta, por educação: o evento começou quando, meu irmão? Ah, antes de ontem. Aí já começa. Você não sabe da maior, pastor. Que? Ontem foram 300 pessoas que aceitaram Jesus. Eu já sei o que está querendo. Você também sabe. Ele está dizendo para mim assim: ó, se vira. Hoje tem que sair daí para lá. Porque senão você não volta mais aqui, não. Agora, os jovens, triplique a atenção. Gente, não conversa agora, não. Por amor à sua alma. Jesus falou o quê? Ide por todo mundo e pregai o... Mas ele falou, ide e sair contando quantas pessoas aceitam a Jesus quando você prega? Onde é que está escrito isso? Aí dá glória a Deus quem acha que tem que dar. Jesus falou o quê? Ide por todo mundo. E ele não diz só que é para pregar. Ele diz que é para pregar e ele diz o que é para pregar. Então, no dia de acerto de contas, ele não vai te perguntar quantas almas você ganhou. Ele vai te perguntar qual é a mensagem que você pregou. Porque eu não te mandei sair contando por aí, eu te mandei pregar o evangelho. Tem gente que prega a vida inteira que não prega o evangelho. Tem gente que prega uma vez na vida e pregou o evangelho. Oh, glória a Deus. Eu profetizo pela palavra uma geração de jovens que acima da popularidade buscará a fidelidade.
intimidade a Deus. Quem recebe essa palavra, dê o melhor glória a Deus que você pode. Porque ele é machere, mahai. Bate no peito assim e diga: eu não fui chamado para ser popular. Diga: eu fui chamado para ser fiel. Tá bom. Alguém poderá dizer assim: é, pastor Elias, mas, ó, você está desconsiderando um fato aí. Mas qual fato? Não, ó, você está esquecendo que é verdade. Jesus priorizou a fidelidade acima da popularidade. Mas como é que explica então, olhe para cá, como é que explica então o fato de que onde Jesus estava sempre tinha muita gente? É verdade. A Bíblia não diz, a Bíblia mostra que onde Jesus estava sempre tinha muita gente. É verdade, eu concordo. Agora, o fato de Jesus atrair muita gente, os jovens, você pode esquecer tudo o que eu falar para vocês aqui hoje à tarde. Só não se esqueça disso aqui. É verdade. Onde Jesus ia, sempre tinha muita gente. É verdade, concordo. Porém, Jesus nunca, e eu não me canso de falar isso aqui, Jesus nunca investiu em imagem. Imagem? Tipo, preparem-se. Vem ele aí. Ele. Não. Até porque profeta nunca é esperado. Você nunca vai ver profeta de verdade sendo anunciado. Onde é que na Bíblia está? Venham, o profeta que revela até o que não existe. É um negócio estranho. Porque antigamente, quando o profeta chegava, o povo corria dele. Hoje o povo corre atrás de profeta. Tem alguma coisa errada. Me parece que é porque os de lá falavam a verdade. Onde é que na Bíblia fala de profeta sendo ovacionado? Tipo assim, eu prefiro aquele. Não, eu já prefiro aquele. Não, eu gosto daquele ali. Por que não? Porque ele é melhor. Ele é mais o quê? A gente está cultuando o quê? A personalidade, ao talento ou a Deus? É ruim, mas é o que tem para hoje. A Bíblia não diz, venham ver o profeta, não. A Bíblia diz assim, e apareceu Elias. E apareceu João Batista. Porque profeta nunca é anunciado. Profeta simplesmente aparece. Oh, glória a Deus. Oh, glória a Deus. É verdade. Onde Jesus estava, sempre tinha muita gente. Mas ele nunca investiu em imagem. Eu não me canso de dizer isso, e quer ver que é verdade? Quando a multidão era muito grande, a Bíblia deixa claro que ele fugia da multidão, e ele procurava um lugar solitário para estar com o Pai. Quando ele estava na beira-mar, e a multidão era muito grande, o texto é claro em nos mostrar, preste atenção nisso aqui, que ele entrava num barco, preste atenção nisso, e se afastava da multidão. Hoje é o contrário. Hoje, quanto maior a multidão, aí que eu vou para a galera, porque afinal, é a prova de que Deus está confirmando meu ministério. Você está de brincadeira comigo? Jesus se afastava. E sabe por que ele se afastava? Porque Jesus sempre soube que quem se expõe demais morre antes do tempo.
Esse negócio de achar que porque está exposto demais é a bênção de Deus. Não é! Está incomodando, né? É assim que eu gosto. E aí tem gente que começa a disfarçar, olhar para o lado. E disfarça de forma espiritual. Que coisa gloriosa, hein, meu irmão? Não tem nada de glorioso, olha para cá. Quem se expõe demais, morre antes do tempo. Jesus sempre soube, eu vim para entregar minha vida por eles, mas tem a hora certa, então deixa eu preservar a minha imagem. Mas se por um lado Jesus nunca investiu em imagem, por outro lado ele sempre investiu no bom nome. Quer ver que é verdade? Quando foram para prendê-lo, foi preciso Judas beijar a sua face, porque os soldados romanos não conheciam o seu rosto. Mas lembra de Jesus entrando em Jericó? Lá tem um cego, e cego conhece o rosto de alguém? Claro que não. Mas ele ouve o barulho e pergunta, o que que está acontecendo? E alguém diz, é Jesus que vai passando. Oh, glória a Deus! Quem? Jesus, esse eu conheço. Quando Jesus vai passando, ele começa, Jesus, e ele sabe até detalhe do nome dele, filho de Davi. Como quem diz, eu nunca vi a tua imagem, eu nunca vi o teu rosto, mas eu já ouvi o teu nome, eu conheço o teu nome. Quem está entendendo a voz de Deus nessa tarde, por amor que você tem a Deus, levante a sua mão e dê um brado de glória nesse lugar. Oh, glória a Deus. Oh, glória a Deus. Diga bem forte, para ser uma vez só, está só começando o congresso. Diga bem forte assim, mais importante. Isso não é forte, gente. Vai lá, diga, mais importante do que uma imagem é um bom nome. Eu vou esperar você olhar para cá. Imagine uma árvore. Ô, moça, olha para cá. Imagine uma árvore. Imagine, vou repetir aqui. Imagine uma árvore em pé. Você olha para esta árvore, você tem noção do tamanho, noção. Você diz assim, é grande, hein? Tá, é grande quanto? Não sei. É média, média quanto? Não sei. É pequena, pequena quanto? Não sei. Porque enquanto a árvore está em pé, você tem uma noção do tamanho, mas você não sabe a medida. Você só consegue medir uma árvore quando ela é derrubada. Aí você pega a fita métrica e mede. Essa árvore tinha tantos metros. Assim somos nós. Enquanto estivermos vivos, as pessoas têm uma ideia de quem somos. Elas só saberão quem somos quando não estivermos mais aqui. Porque aí esse celularzinho que você não deixa ninguém acessar, você não vai levar. Ele vai ficar. Ah, mas tem senha. Ah, mas descobre. E aí vão saber com quem você falava, sobre o que falava, o que acessava. Sabe aquele Facebook que ninguém entra? Aquela senha cabulosa. Então, quando você tombar, a pessoa que você mais escondeu vai ter acesso. E aí vão saber quem é você. Por isso Deus marcou esta tarde para dizer: pare de investir em imagem. Pare de investir naquilo que as pessoas veem. E comece a investir nas raízes onde ninguém vê. Oh, glória a Deus.
O Senhor está dando a direção para alguns jovens aqui. Pena que nem todos dão atenção ao que Deus está falando. Mas se um jovem aqui for despertado, Deus guardará o teu bom nome. Deus guardará a tua história. Quem recebe esta palavra, dê um brado de glória. Onde está a mão que você levanta para adorar ao Senhor? Onde está com respeito, é claro, e cuidado? Toque no ombro da pessoa que está perto de você e diga: Deus quer fortalecer as suas raízes. Deus quer preservar o teu nome. Deus quer preservar a tua história. O diabo não vai manchar a tua história. O diabo não vai manchar o teu nome. Eu começo a encerrar. Eu prometo a vocês. Fechei a Bíblia. E aí João diz: e levantando os olhos. Sabe por que ele coloca no gerúndio esse negócio de levantando e não levantou? Esse levantando é para você imaginar a cena. É isso aqui mesmo, Jesus aqui e ele fazendo isso aqui, ó. Quando ele levanta os olhos, ele enxerga o que os discípulos não enxergaram. Estão olhando na mesma direção, mas estão vendo coisas diferentes. Porque tem gente olhando na mesma direção, mas não enxerga o que é para enxergar. Olhar não é o mesmo que enxergar. Tem gente que olha, mas não enxerga. Tem gente que ouve, mas não entende. Tem gente que ouve, mas não está nem aí. Tá nem aí, é, tá aí, é coisa boa, é. E à noite, quem é? É, mas é assim. Isso mata a gente, mas é assim mesmo. A gente vai morrendo aos poucos. Porque é assim que funciona. Povo é povo. Ele levanta os olhos e vê o que os discípulos não veem. E o que é que ele viu? Primeiro, era muita gente. Já era tarde, o povo está com fome e não tem comida para todo mundo. Ele já identificou o problema. Antes que os discípulos soubessem do problema, Jesus já sabia. Eu repito isso aqui. Antes dos discípulos saberem que tinha um problema, Jesus já sabia do problema. Quando você descobre o problema, Jesus já sabia dele. Ele já sabia. Aliás, e ele não só descobre o problema, ele descobre já tendo a solução. É que às vezes ele leva um tempinho para resolver, para ensinar algumas coisas para a gente. É o caso aqui. Porque ele viu o problema, já tem a solução, mas não resolve. Ele olha para Felipe e olha e pergunta: e aí, Felipe? O que a gente faz para resolver o problema? É, mas Jesus não tem a solução? Tem. Por que não resolve? Primeiro, porque ele não quer. E segundo, porque ele quer ensinar os discípulos. E o que ele quer ensinar? Ah, aí tem que voltar um dia antes. Marcos 6:30. Os discípulos estão voltando de uma expedição missionária. E estão afoitos, animados. Sabe por quê? Olha eles dizendo para Jesus um dia antes: mestre, o senhor não sabe da maior. Agora, em teu nome, nós também fazemos milagre. Até os demônios vão embora quando a gente fala no teu nome. Como quem diz, agora não é só o senhor que faz milagre não. A gente também faz, o senhor tem concorrência agora. Jesus debate com eles? Não. Olha o que Jesus fala para ele: vamos dormir. Como quem diz, o mal de vocês é sono. E nada como uma noite bem dormida. Dormiram tão bem que esqueceram do que falaram um dia antes. Mas Jesus não esquece. Lá está uma multidão. Já é tarde, está com fome,
Não tem comida para todo mundo. Jesus olha para Filipe e diz: o que, que a gente faz? Como quem diz, não é vocês agora que fazem milagre? Resolva o problema. Aí. Resolva aí. Resolva o problema. Ué, não é a igreja brasileira que resolvia os seus problemas sem orar? Não é? Não era a igreja brasileira que resolvia problema em reuniões e não em orações? Está aí a pandemia. Resolva o problema agora. Que resolvia suas coisas sem perguntar para Deus? Está aí. Resolva agora aí. Não é? Agora, sabe o que é pior, para a gente encerrar? Sabe o que é pior? É que ao invés de Filipe dizer que não tem a solução, ele tenta dar sugestão. Olha a primeira sugestão. Manda o povo embora. Ah, então é assim. Quando é para mostrar popularidade, venham, traga a sua família. Deus tem uma bênção para você. Aí quando é para alimentar o povo, cada um come em casa. Então é assim. Quando Filipe, qualquer coincidência, não, qualquer semelhança não é mera coincidência. Povo é povo. Quando Filipe percebeu que a sugestão não colou, para encerrar, sabe o que ele faz? Força de expressão, tá? Ele pega a calculadora e começa a fazer cálculo. 15 mil, vai 2, não fecha, espera aí para apagar. De novo, o problema é de gente que quer fazer conta quando é para orar, e gente que quer orar quando é para fazer conta. Porque Jesus falou que quando for para construir uma torre, não é para orar, é para sentar e fazer cálculo. Para que começando, não pare pela metade, alguém passe e diga, começou e não terminou. Agora, tem coisa que o cálculo não resolve. Tem coisa que é só orando. Filipe está tentando resolver questões sobrenaturais de forma natural. Sabe o que faltou a Filipe? O que sobrou em Ezequiel. Deus pegou Ezequiel, levou no vale de ossos secos, depois do passeio, perguntou para ele: e aí, Ezequiel, você acha que esses ossos podem voltar a viver? Se fosse Filipe, dá um Google aí e vê se na anatomia dos ossos dá para reviver. Mas Ezequiel não faz isso. Ezequiel se volta para Deus e diz: tu sabes. Como quem diz, eu não sei de nada não. Porque se o Senhor não fizer, quem é que vai fazer? O que Deus está nos ensinando aqui nesta tarde é: devolva o problema para as minhas mãos. Pare de tentar resolver da sua maneira. Devolva, eu não te entreguei para resolver, eu te entreguei para te testar. Devolva o problema para mim, eu já tenho a solução. E eu vou encerrar aqui. Quando Deus pede para devolver o problema para Ele, não é que Ele quer te tirar da solução, não. Ele está dizendo: devolva o problema para mim. Eu sou a fonte de solução, mas você vai ser o instrumento que eu vou usar. Diga: Deus é a fonte. Não, diga mais forte, diga: Deus é a fonte. Eu sou o instrumento. Quer ver que é verdade? Lá vem André, com 5 pães e 2 peixes. Entrega para Jesus. Jesus pega os 5 pães e 2 peixes. Levanta aos céus e não pede milagre. Como é que ele vai pedir para ele mesmo? É ele que vai fazer. Ele só agradece. Quando ele termina de orar, continua sendo os 5 pães e 2 peixes. Porque ele não faz mágica, ele faz milagre. Quem é que ele serviu primeiro? A multidão ou aos discípulos? Aos discípulos. Ele pega 1 pão dos 5 e entrega para um. Quantos pães tem nas mãos dele? Não é 4. Porque ele não está subtraindo. Ele está multiplicando. Ele pega 1 dos 5 e entrega. Ainda tem 5 na mão dele. Pega mais 1 para o segundo. Ainda tem 5. Pega mais 1 para o terceiro. Ainda tem 5. Porque na mão de Jesus nada se acaba. Aí o texto diz assim: e tendo servido os 12, Jesus olhou para eles e disse o quê?
agora dai-lhe voz de comer. Como quem diz, eu começo e vocês terminam. Como quem diz, eu sou a fonte do milagre, mas eu vou usar vocês para resolver o problema. Deus está dizendo a nós aqui nessa tarde, levante bandeira branca, se renda, reconheça que você não é capaz de resolver e devolva o problema para Ele, e Ele te usará para resolver essa questão. Quem recebe a palavra com a permissão da direção, se coloque em pé, adorando ao Senhor. Oh, glória a Deus. Nós vamos orar. Quem ouviu a palavra, diga amém. Amém. Quem entendeu a mensagem, diga graças a Deus. Vamos pedir ao Senhor que nos ajude a valorizarmos mais a fidelidade do que a popularidade, mais o bom nome do que a imagem, e que Ele nos ajude a devolvermos o problema para Ele, porque Ele é a fonte de toda a solução. Quem deseja orar aqui nessa tarde? Senhor Deus, em nome de Jesus Cristo, teu Filho, obrigado, Senhor, pelo privilégio que o Senhor tem nos dado de, em plena segunda-feira à tarde, termos o privilégio, a oportunidade de estarmos em tua casa, cercarmos a tua mesa e nos servirmos da tua palavra. Obrigado por aqueles que já ministraram neste culto, por aqueles que cantaram, por aqueles que pregaram. Obrigado, Senhor, pelo privilégio que o Senhor tem me dado, por sua graça de servir a esses jovens. E eu peço aquilo que só o Senhor pode fazer, pelo teu Espírito, e em nome de Jesus, aplique esta palavra no mais profundo do nosso ser. Faça-nos, Senhor, entender a seriedade de que, acima da popularidade, o Senhor quer que nós sejamos fiéis. Que sejamos encontrados fiéis. Que sejamos encontrados fazendo aquilo que o Senhor, de fato, nos chamou para fazer. Ajude-nos, ó Deus, a investirmos no bom nome e não na imagem. Ajude-nos, ó Deus, a nos preocuparmos mais com as raízes do que com as folhas. Ajude-nos, ó Deus, a plantarmos onde ninguém vê, mas que o Senhor vê. Ó Senhor, ajude-nos. Ajude-nos a entendermos quando a solução não está em nossas mãos, mas nas tuas. E dá-nos a humildade necessária para devolvermos o problema ao Senhor. E faze-nos preparados para quando o Senhor há de nos usar como instrumentos de soluções, de resoluções de problemas. Onde tiver um jovem orando de verdade, que a tua graça toque este jovem para a glória do teu nome. E os que recebem a palavra, diga glória a Deus. Que Deus nos abençoe. Aleluias, glórias a Deus. Eu quero cumprimentar o povo de Deus com a santa e gloriosa paz do Senhor Jesus, amém? Quantos estão felizes, quantos estão alegres por estar na casa do Senhor Jesus, adorando e engrandecendo aquele que é digno e merecedor de toda honra, de toda glória, de todo louvor e de toda adoração. Eu creio tão somente que nesta tarde, deste dia de hoje, o Senhor já fez coisas impactantes nas nossas vidas, de uma forma extraordinária, a qual muitas das vezes eu e você, quando ele entrou diante da presença do Senhor neste dia, não imaginaria o quanto o Senhor iria nos proporcionar uma tarde abençoada com uma mensagem da parte de Deus para nossas vidas. E eu creio tão somente que o Senhor, Ele te proporcionou o alimento necessário para que você possa prosseguir em direção a Cristo a cada dia. Sente só um minuto,
Prometo não irei demorar. Só irei deixar um versículo bíblico para a meditação de todos e do nosso querido diretor e pastor Rafael Oliveira, que neste dia especial chamado hoje está também completando mais uma primavera diante da presença do Senhor. E é com muita alegria, é com muita satisfação que nós, da gerência da UMAD Sal do Núcleo 6, juntamente com o Núcleo 3, estar aqui nesta tarde, deste dia, para homenagear o nosso querido pastor Rafael. Falar do pastor Rafael é algo impactante. Fui um jovem ensinado, liderado por ele durante 12 anos, a qual aprendi juntamente com ele como ser um bom líder, como ser exemplo aonde quer que eu venha estar. Quando temos uma pessoa que temos como referência e enxergamos nessa pessoa como referência Deus na vida dele, entendemos o significado de um líder que deixa um legado, que ensina os seus liderados como servir por completo diante da presença do Senhor, como servir e se dedicar no reino de Deus. E quando olhamos para o pastor Rafael e vemos nele a dedicação, a entrega por completo de como servir no reino de Deus, de todo o seu coração, com alegria, com dedicação, com amor, com carinho, e vemos nele a presença do Senhor refletir de uma forma poderosa. E eu queria deixar para a meditação do pastor Rafael, no livro de Eclesiastes, seu capítulo de número 9, o verso de número 8, que diz o seguinte: que as tuas vestes estejam sempre brancas e nunca falte unguento sobre a sua cabeça. Pastor Rafael, que a cada dia o Senhor lhe possa derramar as ricas bênçãos do céu sobre a sua vida, e que o Senhor continue sendo esse exemplo que é para toda a gerência e toda esta juventude de Salvador. Que a cada dia o Senhor lhe possa derramar a graça dele de uma forma extraordinária sobre a sua vida, e faça resplandecer a glória dele sobre a sua vida. Pois eu creio tão somente que todos nós temos a honra e o privilégio de estar servindo ao Senhor ao seu lado, fazendo esta obra crescer a cada dia e ter um exemplo de um homem digno da presença do Senhor Jesus. E eu queria convidar o nosso querido diácono Daniel, né? Ele está passando esta singela lembrança e número em nome do Núcleo 3 e Núcleo 6 para o nosso querido pastor Rafael. Meus irmãos, gratidão à gerência, coordenação, liderança e juventude aqui do Núcleo 3 e 6. Confesso que é uma alegria, é um presente de Deus estar nesse congresso, dias corridos, celebrando mais uma primavera. Algo que não foi programado, né? Foi a data que o nosso presidente disponibilizou. Seria em julho, mas aprove a Deus que fosse hoje, né, Samuel? Aprove a Deus que fosse hoje, eu estou muito feliz. Gratidão a todos os meus amigos, ao Revson que está aqui hoje, este jovem com grande talento, ao Joás, a Sayonara,
a todos. Meus irmãos, vamos colocar em pé. Vocês vão ter um intervalozinho aí de uns 40 a 50 minutos. E daqui a pouquinho o Carlos Júnior já vai estar aí ministrando para vocês, tá? Teremos uma programação abençoada agora à noite. Tem um Alisson que vai estar aí louvando. Tem uma programação de Deus hoje aí, tá bom? Então daqui a pouquinho, às 18 horas, o culto inicia. Então você pode ir lá no terceiro andar, na cantina, fazer o seu lanche, tá? Passar na salinha de oração e já está aí apresentando. Nós vamos sair correndo já para ir lá para a liberdade para dirigir o culto lá nessa noite. Pai querido, obrigado, Senhor, nós te louvamos. Só lembrando que o pastor Elias está aí com os livros dele aí fora, tá bom? Te agradecemos, Senhor, por este privilégio nesta tarde. Obrigado, Senhor, porque a Tua presença é maravilhosa. Gratidão, Senhor, pela Tua palavra, Senhor, porque é a palavra que nos nutre, que nos coloca de pé, que nos faz caminhar em segurança, Senhor. Ó, Senhor, nós Te agradecemos. Dá-lhe, Senhor, amado, daqui a pouco um culto abençoado, Senhor. Fala com esta juventude, meu Deus. Traz um impacto espiritual, um renovo, Senhor, e alcança vidas aqui. Em nome de Jesus, nós Te agradecemos. Amém. Que o grande amor de Deus, que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que a comunhão e as santas consolações do Espírito de Deus estejam com todos hoje eternamente. Todos dizem amém. Deus abençoe a sua vida. Daqui a pouquinho estamos de volta em nome de Jesus. Cantina está lá no terceiro andar, tá? Compartilha o link aí. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Nessa data, cantina querida, na cobertura. Agora à tarde, amanhã à noite, o pastor Rafael estará aqui, terá a oportunidade de passar para ele o seu presente. Eita.